Não, mas tá de boa, tô ali. Coronel? É? Ele tá indo embora, ele tá gravando aqui. Ah, beleza. Eu dou um jeito aqui. Coloca em cima do djembe lá, o djembe ali, ó. Aí, Eduardo, vai ser esse. Ô, Diabá. Oi? Olha o djembe ali, bota em cima do djembe.